E aí, pessoal do canal Henrique Câmbio Automático, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu estou aqui com Creta 2019. Ele não é aquele turbo, aquele 3 cilindros turbo, ele é um carro aspirado normal, certo? O câmbio é A6GF1/2, né? Ele não é o A6GF2, ele é A6GF1/2 com start-stop. E esse carro aqui, pessoal, ele veio, é uma coisa bem diferente, bem peculiar, né? Não é um caso comum, acredito. Talvez daqui em diante a gente passe a ver mais casos desses, né? Que é... O carro tá com 89 mil km, tá relativamente zero esse carro aqui. Ele não aparenta tá usado, nada, tá perfeito, o carro tá simplesmente perfeitinho. E ele veio com a queixa de barulho na transmissão, barulho como se fosse o filtro entupido, sabe, pessoal? Aquele barulho de filtro entupido. O pessoal sabe que o A6GF1 do Elantra Veloster, ele faz o barulho, né? Porque o pacote da baixa ele começa a desmanchar, solta bastante sujeira, entra no filtro, o filtro começa a saturar, faz aquele barulho de puxar ar, faz um barulho de vácuo, né? De puxar ar, tá a ressonância do filtro, e aí ele faz o barulho de direção hidráulica. Mas no caso desse camarada aqui, pessoal, ele não tem aqueles discos ruins que fazem esse problema. Ele não tem aqueles discos ruins, certo? Os discos dele são diferentes daqueles modelo antigo. 2012, 2013 ali, entendeu? E eu já expliquei para o cliente o seguinte, olha, essa transmissão ela não tem esse costume de dar esse problema, igual dá no Elantra, no Veloster, no Soul. E ele mandou o carro para a concessionária abriu a transmissão, não conseguiu encontrar nada, muito provavelmente. Pelo que eu fiquei sabendo, passaram um orçamento absurdo, provavelmente eles iam trocar a transmissão. E o cliente mandou a transmissão, mandou o carro desmontado para a gente, né, com a transmissão no porta-malas, pra gente analisar e verificar o que é que tá com problema. Então a gente já verificou ali logo de cara a bomba, zero perfeita. O filtro tava perfeito também, ele tava amarelinho ainda assim, tava novo. O óleo da transmissão novo, aquela transmissão espelhada, nova. Não tinha nenhum problema aparente, né? Engrenagem, rolamento, nada, pessoal. Tava tudo aparentemente tudo certo. Foi aí então que a gente decidiu o quê? Vamos montar essa transmissão e vamos testar se o motorzinho do start-stop, porque ele tem um motor, né? Um motorzinho elétrico, que ele mantém a linha de pressão do corpo de válvula da transmissão aplicada, ele mantém pressurizada quando o carro está desligado, parado no semáforo. Então o motorzinho de start-stop acumula pressão, né, ele fica pressurizando o sistema para o carro, quando ele der a partida, ele já sair, ele já aplicar a marcha e sair, certo? Para não haver delay, né, para não ter aquele delay, aquele atraso na hora da saída no start-stop. Então a gente desligou o motorzinho com a transmissão instalada, já adiantando o que? Verifiquei todos os rolamentos, abrimos o conversor para ver se tinha alguma coisa errada dentro do conversor. Troquei o filtro, encontrei o filtro na internet, que o filtro ele tem uma diferencinha, né? Troquei o filtro, que é esse camarada aqui, né? Ó, que a gente até abriu ele para ver se tinha alguma coisa errada, tá vendo? Ó, nada, um filtro limpinho. Ele tem uma diferencinha, né? Que é essa pecinha aqui, certo? Que ela engata, que ela conduz o óleo pro start-stop por meio desse canudinho aqui, ó, que vai aqui. Certo, pessoal? E após instalada a nossa transmissão no carro, desligamos esse motorzinho do start-stop para ver se tinha algum barulho, abri esse motorzinho de start-stop para ver se tinha algum problema na bomba mecânica, no motor elétrico, rolamentos, tudo. Não encontrei absolutamente nada, pessoal. Então que a gente decidiu testar, fazer alguns testes, né? E nós percebemos que quando você engatava a marcha, estava em neutro fazendo barulho. Carro funcionando, motor funcionando em neutro. Motor funcionando em neutro, ele faz aquele barulho de direção hidráulica. Aquele barulhinho chato de direção hidráulica. Muito semelhante à direção hidráulica quando tá sem óleo, sabe? Entupindo, filtro quando tá entupindo. Aquele barulhinho. Na hora que a gente aplicava a marcha, seja ré ou drive, o barulho desaparecia, ele sumia. Quem é mecânico de transmissão já vai pegar o que é que estava acontecendo só de eu ter falar isso. O barulho sumia quando a gente engatava o drive ou a ré. Com o carro funcionando no neutro, ele voltava a fazer o barulhinho. Que não é bomba. E nem filtro. Por quê? Porque o carro no drive ou na ré, a bomba e o filtro eles estão trabalhando da mesma forma. Porque o motor está girando, o conversor está girando, então ele está girando a bomba mecânica dentro da transmissão e sugando o óleo pelo filtro. Se o barulho desapareceu instantaneamente, isso quer dizer que não está o problema ali na bomba, não está o problema ali no filtro. Então a gente, com a nossa imaginação, quem é mecânico de transmissão já vai saber o que é, a gente pensou, pode ser a planetária, pode ser barulho em algum rolamento da planetária ou alguma engrenagem da planetária. E tiramos ali a planetária pela lateral, não tiramos a transmissão de novo, tiramos a planetária pela lateral. É só você soltar o parafusinho que segura o sensor de rotação. Você tira a tampa do corpo de válvulas que você vai conseguir soltar o parafusinho que segura
o sensor de velocidade. Aí você afasta um pouquinho o sensor de velocidade, que aí você consegue sacar todo o conjunto ali, tirando também a catraca, né? Tirando ali a catraca e tirando o conjunto planetário. E vou mostrar para vocês agora a planetária. E olha só, pessoal, a planetária dele tá aqui, certo? Ó. Não sei se vocês conseguem ver. Olha os buracos dentro do dente da engrenagem. Criaram-se buracos de desgaste dentro do dente da engrenagem, certo, pessoal? Eu tenho aqui, ó, a planetária do antigo. Ela está desmontada aqui do meu lado e eu tô com a engrenagem que é a mesma do novo, certo? Ela tem uma diferença de tamanho. Tem uma diferença de tamanho, mas peraí que eu já explico para vocês como que vocês vão colocar a do antigo no moderno. Olha só a diferença do dente, pessoal. Olha o dente desse aqui. Tá liso, tá reto, tá vendo, ó? Liso e reto. Eu não sei se a câmera vai pegar, porque a câmera desse celular aqui é uma porcaria. A do meu celular antigo era melhor. Eu vou fazer questão de falar na internet, pessoal. A câmera e muitas funções do Note 20 Plus foram muito estragadas, né? Perto do Note 9 Plus. O Note 10 Plus, então, pelo amor de Deus. Estragaram um celular top, né? Da Samsung. Estavam vindo fazendo uma linha muito boa de Note, aí no 20 estragaram completamente o celular. Então, estou gravando aqui com a qualidade máxima dessa porcaria desse Note 20 Plus, e mesmo assim eu não consigo gravar com uma qualidade boa aqui, essa engrenagem. Certo, pessoal? Ó, olha os dentes dessa engrenagem do antigo, do câmbio antigo Elantra 2012, e olha os dentes da engrenagem do moderno. Olha lá o buraco, olha o buraco no dente do moderno. O que acontecia? Quando você funcionava o carro, estava em neutro, essa engrenagem aqui, ó, que também está marcada, tá vendo lá? Ó, marca, não sei se alguém já fez transmissão manual aí, sabe como que marca quando o câmbio falta óleo. Quando falta óleo no câmbio, ele faz essas marquinhas aqui. Né? Mas esse câmbio aqui, provavelmente, ele não faltou óleo de jeito nenhum. Porque o câmbio está zero, perfeitamente zero. Só isso aqui que está desgastado. Né? Não tem nenhum disco ruim, queimado, nada, absolutamente nada, pessoal. Só isso aqui mesmo que estava ruim nessa transmissão. Nem o óleo não tinha sido... até o óleo estava novo. E olha só, marcou também essa engrenagem. Então, essa engrenagem aqui, ela ficava girando, né? Deixa eu montar aqui para vocês entenderem. Aqui, o que fica aplicado? No parque e neutro. Só a embreagem de baixa e ré. Só a low reverse. Certo? Então, se só a low reverse fica aplicado aqui, eu tenho um travamento desse elemento aqui. Porque o low reverse, ele fica exatamente aqui. Então, eu tenho um travamento desse elemento aqui, certo? Esse elemento, ele vai ficar parado no parque em neutro, ó, aqui aplicado, certo? Low reverse aplicado, carro em neutro ou no parque, certo? Carro fazendo barulho, por quê? Porque esse eixo aqui ele vai estar girando em falso, certo? Pessoal, esse eixo aqui ele vai estar, o eixo principal ele vai estar girando, certo? Mas vai estar girando em falso aqui. Então, pessoal, vamos simular aqui o que acontecer dentro da transmissão. Aqui nós temos o eixo de entrada, certo? O eixo de entrada ele vai até lá no final nessa embreagem, que é a embreagem da overdrive, né? Então, o eixo ele é fixo desde aqui da turbina movida do conversor até essa embreagem da overdrive. Então, o que acontecia? Deixa eu encaixar direito aqui. O que acontecia? Deixa eu explicar para vocês. O carro deu partida. O conversor ele vai estar girando, certo? O conversor ele vai estar girando. Tem a turbina motora, que é aquela que fica presa na carcaça do conversor, e tem a turbina movida. Tem um exemplo aqui de turbina no conversor. Essa é a turbina que fica presa na carcaça do conversor. Tá vendo? O conversor aberto no meio. Essa é a turbina motora, ela que move. E essa turbina, a que fica solta, pessoal, é a turbina movida, certo? Isso aqui é a estatora que estabiliza o retorno de óleo. E essa aqui é a turbina movida. Essa turbina fica presa nesse eixo aqui, pessoal, certo? Então, essa turbina presa nesse eixo, você imagina o seguinte, o carro ligou, funcionou, deu partida. A engrenagem, a turbina motora, ela vai girar a turbina movida, certo? Ela vai girar a turbina movida, mesmo em neutro, mesmo em parque em neutro, vai girar. Esse conjunto ele vai girar, certo? Só que o que fica aplicado? Ele já fica aplicado esse pacote aqui. Segundo nossa literatura, esse pacote aqui da baixa e ré, ele já fica aplicado, certo? Então, eu vou travar ele aqui para simular o funcionamento. Deu partida. Não tem tração, o carro não tem tração, mas esse eixo ele vai girar, certo? Ó, olha o eixo girando. O que acontece quando esse eixo está girando? Não transfere potência, certo?
Essa aqui fica presa na engrenagem que é transferidora, na engrenagem transferidora transfere para o peão e para a roda. Então ele não está transferindo potência, certo? Se eu segurar aqui, ó, tá vendo? Ó, não está transferindo potência, ó. O carro está parado. Só que o que está girando? Está girando aquela engrenagem que estava justamente aquela engrenagem que estava com buraco, né? Que fica presa nisso aqui. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Aqui o modelo antigo, certo? Então, vamos confirmar que é ela mesmo? Ó, tá vendo aqui? É ela mesmo, ela fica girando num sentido oposto aqui, certo? Ela fica só esperando uma reação. Quando você aplica a ré, ou quando você aplica a ré, ele vai aplicar essa embreagem, a embreagem do eixo de entrada. Quando você aplica o drive, ele vai aplicar esse pacote aqui, que é o da underdrive, certo? Esse freio, que é o freio da underdrive. Certo? Então você tá funcionando, o carro tá parado, neutro ou parking. Eixo girando, aplicado aqui low reverse, travado engrenagem de transferência. Nós temos essa reação aqui, pessoal, ó. A engrenagem que é presa no pacote da underdrive, ela fica girando em sentido oposto. O que fazia? Fazia o barulho. Isso aqui em alta rotação assim, 1000 giros, né, 1000 RPM, que seria ali a marcha lenta do motor, 700, 800, 1000 RPM, fazia o carro fazer aquele barulho de direção hidráulica, aquele barulho de filtro quando está entupindo, aquele muito forte. Quando você aplicava o drive, simplesmente parava, porque essa engrenagem ela vai ficar parada. Esse freio da underdrive, ele vai parar, ele vai simplesmente, ó, tá girando, aplicou o drive, parou, certo? A turbina movida, ela vai também parar dentro do conversor. A engrenagem motora vai continuar rodando, quase que eu maceto o dedo aqui. Ela vai continuar rodando, porém a movida ela vai parar, porque você está com o pé no freio esperando sair. Você tirou o pé do freio, aí o conjunto começa a rodar de novo, entendeu? Porque você libera. A turbina motora gira a turbina movida por meio do óleo e força centrífuga, tá ok, pessoal? A transmissão. Bom, eu acho que é isso, deu para vocês entenderem, né? A engrenagem estava com um buraco dentro dela. Põe aqui mais perto para eles verem. A engrenagem ali, ela está com um buraco dentro dela. Peguei um modelo antigo, coloquei no carro, coloquei a planetária antiga do Elantra, né? Ela é um pouco maior. Então o que eu tive que fazer? Eu troquei o conjunto planetário, certo? Troquei o tambor da overdrive, certo? O tambor da overdrive, troquei ele porque ele é um pouquinho mais alto. E também por uma questão de não fazer barulho nessa engrenagem aqui, né? E também por uma questão de relação de engrenagem, mas eu já contei os dentes. A relação de dentes é completamente igual, né? Contagem de dentes é igual, o que muda é o tamanho da engrenagem. E troquei a tampa, por quê? Porque a tampa tem uma diferença de 7 milímetros de altura. Então a tampa do Elantra 2012, ali, 2013, vai dar certo nesse câmbio moderno. Se você for trocar a planetária, o tambor da overdrive e a tampa, dá certo, viu, pessoal? Resolvido o problema. É isso aí. Tá? Se você tá com Creta fazendo barulho no câmbio, parece direção hidráulica, quando você põe no drive ou na ré, ele simplesmente desaparece o barulho, é esse camarada aqui, certo, pessoal? Então eu não sei se vão aparecer novos problemas desses, e eu tomara que apareça, né, pra gente ganhar dinheiro. Deixa seu like, suas dúvidas nos comentários aí. Valeu! Pedi e dar-se-vos-á. Buscai e encontrareis. Batei e abrir-se-vos-á. Porque aquele que pede, recebe. E o que busca, encontra. E ao que bate, se abre. E qual dentre vós é o homem que, pedindo-lhe pão o seu filho, lhe dará uma pedra? E pedindo-lhe peixe, lhe dará uma serpente? Se vós, pois, sendo maus, sabeis dar boas coisas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai que está nos céus dará bens aos que lhe pedirem.